Bom, ontem foi o pontapé inicial da Taça Os Donos da Bola, com o torneio início, você vai ver agora aqui na tela da Band. Coloca aí. Dia de acordar cedo e levar a criançada para a festa. Festa de manhã? Sim, senhor. Dia de prestigiar a estreia da Taça Os Donos da Bola, uma iniciativa do apresentador Edilson Silva. O aspecto social idealizado na organização da Copa passa pelo desempenho de todos eles aqui. Então, nós temos que aplaudir com muito carinho os nossos atletas, que são as grandes estrelas desse espetáculo. Não posso deixar de agradecer também os meus apoiadores, que desde o primeiro momento em que nós resolvemos abraçar essa ideia, nós buscamos alguns parceiros. Outros parceiros do programa Os Donos da Bola também marcaram presença e elogiaram a iniciativa de um evento tão importante como esse. Está muito legal o trabalho de hoje da gente aqui, a gente está incentivando o esporte, a gente tem trabalhado incentivando esporte, cultura nos últimos tempos. Exatamente isso, está faltando isso no Rio de Janeiro, esses eventos, a gente só fica ouvindo violências, coisas ruins, e o Rio de Janeiro está exatamente faltando isso. Eu estou, sinceramente, muito emocionado, porque há quanto tempo a gente não vê um evento tão bonito, trazendo crianças, as pessoas felizes, nós, pais, avós, tudo feliz. Eu acho que é nota 10. Quem jogou nessa festa de abertura foram as crianças de 11 anos. Há quem diga que a ansiedade desses meninos era tão grande que descansar na véspera de uma competição deixou de ter tanta importância assim. Eu tenho certeza que esses meninos, ontem, né, no caso no dia anterior, eles não dormiram. Porque é um evento que eles sabiam que iam participar, clubes de grandes expressões, Flamengo, Botafogo, Vasco, Fluminense e os outros também. E que os meninos correndo aí, isso daí não tem preço que pague. Para os organizadores do evento, algumas noites de sono também foram perdidas. Mas tudo valeu a pena. Foi um trabalho árduo, mas com o apoio do programa Os Donos da Bola, da Band, com Edilson Silva, acabou tornando mais fácil a divulgação. Por isso a participação de todas essas equipes. Nós tivemos aí 128 equipes inscritas no torneio. E é uma festa linda que começa hoje aqui e a gente sabe que vai ser um projeto que vai ser um maior sucesso. E a nossa expectativa é que os pais, que a garotada curtam bastante, porque o futebol de base do Rio é que ganha com tudo isso. Ah, muito feliz, muito feliz. Eu acho que é realização, né? A gente vira a noite, projeta e vê a coisa acontecer, acho que é muito legal, né, Luana? O domingo foi bastante animado aqui na Fundação Oswaldo Cruz, em Manguinhos. Vasco e Flamengo fizeram a abertura da taça Os Donos da Bola. Em seguida, teve Fluminense e Botafogo. Um dia feliz para a criançada e feliz também para quem estava prestigiando o evento. Ah, eu volto no tempo, volto na minha infância, tive meus ídolos e hoje, praticamente depois de muito tempo, encerrar a carreira, mas ter esse contato com a garotada é muito legal. Revigora, dá uma energia muito positiva. Parabéns mais uma vez ao dono da bola, ao Edilson, por esse projeto que é fantástico. São os futuros craques do futebol brasileiro daqui a mais uns 10 anos, 12 anos, por aí. O esporte é o caminho para a nossa geração, ela faz, é um braço da educação, fortíssimo, um auxiliar. Parabéns ao Edilson, parabéns a vocês dos donos da bola. Isso é uma iniciativa que tem que ser louvada e eu não podia deixar de acordar cedo e estar aqui prestigiando, porque ver a felicidade dessas crianças é alguma coisa que me emociona. Quem sabe se daí não sai um novo Neymar, um novo Gabriel Jesus, entendeu? Jogadores assim. E vem muito mais coisa boa por aí. No fim de semana que vem, começa de fato o campeonato. Sub-11 e Sub-12 entram em campo para jogar e muitas partidas serão transmitidas ao vivo no site Taça Os Donos da Bola. Mas quem quiser marcar presença no evento vai ser super bem-vindo e vai também se surpreender com a nossa estrutura. Legal, amanhã nós mostramos tudo sobre o torneio início, os gols, lances, o grande campeão, né? Os melhores momentos de toda muito legal. O torneio início. Muito legal. Né? Parabéns. Foi só do Sub-11, né? Começamos com 16 jogos, 32 equipes. Muito, né? Legal. Agora no final de semana já teremos jogos do Sub-11, Sub-12, Sub-13 e Sub-14, que a gente vai falar aqui durante a semana. Mas amanhã a matéria completa sobre esse torneio início, inclusive com o grande campeão. Mas foi muito bacana, né? Foi legal. Organização, foi excelente. Público, entendeu? Grande, muito, né? Muita legal. Gente. Presença dos pais. Eu fiquei, muito legal. Eu fiquei muito emocionado quando eu vi a vibração
das crianças, porque a decisão da competição foi entre Boa Vista e Campo Grande. Jogaram seis e ganharam as seis, os dois. Então, quando houve a tensão, aquele negócio, jogar o Boa Vista meteu 1-0 durante o tempo normal. Quando acabou o jogo, você precisava ver. Viu? Nossa! Boa Vista foi o grande campeão. Eu e Neto tivemos a felicidade de entregar. Você volta no tempo. A vibração da garotada foi um negócio fantástico. Você volta no tempo. E amanhã vamos mostrar, então, esse título aí do Boa Vista no torneio início da categoria Sub-11. E também falar durante toda a semana do que vai acontecer no final de semana, já com todas as categorias, 32 equipes em cada categoria disputando aí a taça, os donos da bola.